Salve rapaziada que acompanha o canal, beleza? Tô trazendo mais um unboxing aqui pro canal. Acabou de chegar essa mercadoria pra mim, tá? Eu fiz a compra de um celular, um J1 Mini. É mais pra quebrar um galho porque eu tô sem celular no momento, tá? Eu efetuei a compra através do site da Shoptime, chegou tudo certinho, no prazo, não atrasou nem nada, tá galera? É um celular bem simples, não tem muito o que esperar dele. É mais pra quebrar um galho, como eu falei, tá? Não tem nada de importante nele, é mais pra telefonema, WhatsApp, Facebook, coisa simples, tá galera? Então, eu comprei através do site da Shoptime, como eu falei. Remetente, como vocês podem ver, espera focar, aqui ó, beleza? Veio nessa caixa aqui, bem embrulhado, aliás. Gostei bem da embalagem, porque ela veio bem segura, ó, tá? Aqui veio a nota, tá? Logo após que eu mostrar a mercadoria pra vocês, eu vou tirar a nota daqui, vou mostrar o valor e tudo certinho, tá? Não vou saber dizer quanto de memória o celular tem, tá? Se não me engano é 8 GB ou 6 GB, não sei. Aí eu vou deixar o link na descrição daqui da mercadoria. E é só vocês entrar no site ali certinho, vai ter tudo pra vocês, tá? Como eu falei, galera, não me baseei muito em procurar celular bom. Eu peguei mais um pra quebrar um galho mesmo, tá? Um celular bem simples, como eu tô falando agora aqui no início do vídeo, tá? Então não espere muito desse celular aqui, mas eu acredito que quem tá sem celular e quem precisa de um celular pra ligação, coisas simples do dia a dia, esse celular aqui é perfeito e tem um custo-benefício muito bom, tá? Então vamos abrir a mercadoria aqui para mostrar para vocês o que vem. Galerinha, lembrando, tá? Antes de começar a abrir aqui a mercadoria, vou mostrar para vocês. Se possível, já deixa o like aqui nesse vídeo, porque com o like de vocês aí, com o joinha que vocês dão nos vídeos, vocês ajudam demais os vídeos a ser recomendado para outras pessoas. E assim, com certeza, mais pessoas vão vir conhecer o canal, tá? E também, se não for inscrito, por favor, se inscreva-se aí no canal, porque a gente tá rumo a 1000 inscritos aqui no canal, tá? Para fortalecer. Aí, se possível, se inscreve também no canal, beleza? Então agora eu vou abrir a caixa aqui para mostrar para vocês. Então, rapaziada, como vocês podem ver, veio super bem embrulhado, super bem protegido por esse plástico aqui, tá? Agora eu vou mostrar o produto pra vocês. Aqui, ó, é um Galaxy, tá? É um Galaxy J1 Mini Prime. Aliás, galera, uma coisa que eu quero ressaltar aqui pra vocês, eu comprei através do site da Shoptime, mas eu acredito que quem me vendeu mesmo o produto foi essa loja aqui, ó, Avalanche Shop, tá? Eu acredito que seja algum revendedor que eles vendem e eles ganham alguma coisa em cima dessa mercadoria, tá? Esse aqui é o aparelho, ó. Como vocês podem ver, uma caixinha bem simples, tá? Eu vou deixar um pouco a caixa aqui do lado. Uma caixa bem simples, tá? Aqui, como vocês podem ver, também veio conteúdo conferido por Avalanche, eu acredito que seja a loja, né? Tudo certinho, tá? Aqui vem um pouco das configurações do aparelho, ó, para depois vocês quiserem dar uma olhada aí pra tirar alguma dúvida. 8 GB, ó, eu acho que foi 8 que eu falei no início do vídeo, não sei. Câmera 5 megapixel, flash VGA, quad-core, processador, ultra power, save mode, tá? Aqui algumas outras configurações, como vocês podem ver, não sei se está focando a câmera aí, beleza? Aqui, ó, é dual, tá? Celular que cabe 2 chips. Agora vamos abrir aqui para mostrar para vocês o celular. Vou dar um cortezinho na etiqueta aqui.
Então, rapaziada, veio uma casezinha aqui que protege a embalagem do produto, tá? Bateria embalada também, tudo certinho. Ó, veio embalada num plástico. Vou deixar aqui já no lado aqui, tá? Carregador bem simples, ó, galera. Não é aqueles carregador removível aqui com cabo USB. É um carregador já junto, tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Ó, e é com essa entrada aqui, tá? Beleza? Vou deixar aqui do lado também. Aqui uns fones de ouvido clássico da Samsung, tá? Aqueles fones de ouvido bem simples também. Veio dentro dessa embalagem de plástico aqui. É um produto novo. Um cabo USB separado, tá? Também veio nesse plástico aqui, ó. Como vocês podem ver, tá? Tudo certinho. Aqui na parte de dentro veio mais essa etiqueta, esse adesivo aqui que eu acredito que seja o registro do produto, ó. Como vocês podem ver, beleza? Eu vou deixar aqui assim para focar um pouco direitinho. Aí se vocês quiserem dar uma olhada depois, tá? É só dar um pause aí no vídeo e olhar o que diz aí. E agora vamos ao celular. Ó, rapaziada, esse aqui é o celular, tá? Bem simples, como eu falei para vocês. Samsung Galaxy J1 Mini Prime, tá? Câmera 5 megapixels, flash mais VGA, quad-core processador, ultra power, fundo branco, Samsung, tá? Eu vou tirar agora ele vem recobrido por um plástico, ó. Eu vou tirar aqui para mostrar para vocês certinho. Não veio com uma película na frente protegendo, porém não tem nenhum arranhão, tá tudo certinho, beleza? Aqui câmera frontal, Samsung duos, aqui os botões de baixo clássico da Samsung também, né? De voltar do menu e as configurações, tá? Aqui no lado temos o volume, mais e menos. Embaixo o carregador, tá? Para carregar a bateria. Na traseira, a traseira dela é áspera, ó. Não é uma traseira lisa e a traseira de plástico, tá, galera? Samsung. Aqui diz Samsung. Aqui o flash. Aqui a câmera. E aqui a saída de áudio. Aqui em cima entrada de fone para escutar música, rádio, alguma coisa do tipo. E aqui no lado o botãozinho de ligar, tá, galera? Para inserir a bateria, tem que tirar essa capinha daqui, inserir a bateria, tá? Eu vou tentar tirar aqui para mostrar para vocês. Ó, 2 chips, tá? Aqui tem entrada para cartão de memória também, galera. Isso aqui é muito importante, me esqueci de avisar vocês, tá? Tem entrada para cartão de memória para aumentar a memória do celular. Entrada da bateria, 2 chips. Aqui a câmera, como eu mostrei para vocês. Aqui é a capinha traseira, uma capinha traseira de plástico, tá? Não é nem muito forte, ó. Como vocês podem ver, é bem simples, ó. Tá, galera? E o unboxing foi esse aqui. Ele vem todo recobrido de plástico aqui na volta, tá? Para proteger bem o celular contra arranhões e coisas do tipo, beleza? Bom, em relação ao celular, veio isso aqui, veio o celular, como vocês podem ver, tá? Veio um cabo USB, carregador, o registro do celular, eu acho. Isso aqui veio o fone, a bateria, aqui é o papelzinho que veio protegendo a tela, a caixinha, tá? Aqui veio a parte de cima ali onde tampa a caixinha para proteger. A caixa não veio nada demais ali, como eu mostrei para vocês. E agora eu vou mostrar a nota aqui, tá, galera? A nota certinha que veio no meu nome. Eu só vou tampar o meu nome e vou mostrar para vocês o valor, tá? Deixa eu ver aqui. Aqui, galera, como vocês podem ver, ó,
É um smartphone da Samsung, tá? JU Mini Prime, 8 GB, câmera de 5 megapixels e tela de 4 polegadas, tá? Tudo certinho. Aqui o valor do frete foi R$29,06 e o valor em si do produto, galera, foi R$388,06, tá? Aqui, como eu falei, veio por essa loja aqui, Avalanche Shop, tá? Aqui vocês podem ver, ó. Beleza? E a nota em si é essa, galera. Veio a nota aqui, ó. Veio a nota na frente, tá? E na parte de trás veio o termo de garantia do telefone, ó. Tá? Aí eu vou dar uma passada rápida aqui por cima e depois, se vocês quiserem pausar o vídeo para ir lendo. Ó. Beleza? O unboxing foi esse hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Um vídeo bem diferente do que eu tô acostumado a trazer aqui pro canal, tá? Logo logo tem mais mercadorias chegando aí, eu vou filmar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um joinha aí no vídeo, fortalece muito o canal. É como eu falei no início do vídeo, para ajudar a ser recomendado para outras pessoas, tá? Se não for inscrito aqui no canal, se inscreva, que mais produtos ainda vão ser mostrados aqui para vocês. Mais produtos estão para chegar. Quando eu comprar e chegar mais produtos, aí eu vou filmar também para vocês, beleza? E esse foi o vídeo de hoje, galera. Muito obrigado pelo acesso, muito obrigado por sua visualização, beleza? E até a próxima, galera. Valeu!